Oi, meus amores. Olha quem tá dormindo no sofá. Não, mas eu... E roncando. Olha como ronca essa criatura. Ai, essa gente que passa gritando na rua. Ai, gente, eu queria gravar ele roncando pra vocês. Vou esperar um pouquinho. Que amorzinho de mamãe, olha só. Essa pequinha tá perdendo muito pelo. Muito, muito, muito pelo. Mas é tão fofuchinho, tão fofuchinho. E qualquer coisa você corta. Olha que lindinho. Ai, agora ele não vai roncar, não acredito. Cara dele. Qualquer coisinha ele se corta. Ai, eu não acredito. Eu vou esperar pra ver. É, gente, agora ele se acordou. Não tem jeito. Eu não vou... Ele tava dele a roncar. Eu queria mostrar pra vocês. Tchau, meus amores. Um beijo, meus amores. Se a gente passa gritando na rua. Beijo, até amanhã.